pessoal, aqui é novamente do Glando Blog Carabinas de Pressão e hoje nós temos o teste mais radical que você vai ver hoje com a C11, que é o teste de potência. Muita gente já questionaram sobre mola, isso, esse mito a gente já resolveu aqui no canal e hoje será sobre o cilindro. Cilindro, a gente já falou sobre o cilindro em alta temperatura e hoje vai ser o cilindro sofrendo pancadas. E eu resolvi fazer da forma mais radical, atirei nele. Antes de mais nada, foi feita uma pesquisa sobre a reação desses cilindros a pancadas e temperaturas. E eu vi que a medida de segurança necessária seria apenas uma amostra. Então, acompanhe aí o resultado. O cilindro resistiu bravamente a um disparo de Crosman Penetrators, inclusive no replay que vocês viram em câmera lenta foi a cápsula do projétil vindo em direção da câmera. Resolvi começar assim com o recurso do S-Trip. Os primeiros resultados foram bastante baixos, mas quando aumentou além do que seria normal, resolvi utilizar o S-Trip. Para quem está chegando agora e não conhece esse nosso recurso, é devido ao CO2 que influencia no tipo desse cronógrafo de câmera e o gás dá resultados absurdos, muito além do que poderia ser natural. Ele volta a ficar na média, porém ainda há disparos que fica muito acima do natural. Perceba no vídeo, na saída do cano, você ainda chega a ver o gás. E isso influencia bastante nos resultados. Os primeiros resultados foram bem baixos, depois houve um aumento substancial devido ao erro de leitura que já era esperado devido à falta do stripper. Depois com o stripper, voltou para a média do fabricante. Houve também alguns erros de leitura, muito alto, mas no geral ficou na média. Resumindo o experimento, o cilindro sofreu uma pancada bastante forte, foi amassado, mas não foi o suficiente para criar nenhuma diferença substancial que seja percebida no cronógrafo.